Olá, pessoal! Você sabe o que é e para que serve a introdução de um projeto de pesquisa? Tudo num projeto de pesquisa precisa ser planejado, pessoal, incluindo a introdução. Até mesmo o primeiro parágrafo da introdução necessita de planejamento. Esse primeiro parágrafo nós chamamos de gancho narrativo. Então, ele também necessita ser planejado. Então, depois de ter escolhido a abordagem e o alcance do estudo, ou seja, o tipo de pesquisa, depois de ter feito uma revisão preliminar da literatura, é o momento de começar a organizar as ideias e começar a redigir o texto. Esse processo de organização e redação das ideias começa com o planejamento de uma introdução. Então, na videoaula de hoje, eu vou mostrar para vocês quais são os componentes básicos de uma introdução. Bora começar? Então, como é que a aula está estruturada, pessoal? Eu vou fazer um panorama para vocês sobre a importância da introdução e, na sequência, eu vou mostrar um roteiro básico para vocês de como planejar e como elaborar a introdução do projeto. Esse modelo de introdução foi sugerido por um autor bastante renomado da área de metodologia chamado John Creswell. Ele é professor da Universidade de Nebraska e é um dos autores que eu indiquei, que eu deixei indicado lá na sugestão de leitura para vocês. Creswell, pessoal, como eu já mostrei, é um dos meus queridinhos da área de metodologia para escrever projeto. Gosto bastante dele, leio todo semestre. Um outro livro que eu gosto bastante é esse livro aqui da área de metodologia, do Sampieri, Calado e Lúcio. São três autores muito bons, está virando também um dos meus queridinhos, um dos meus favoritos, até mesmo mais do que o John Creswell. Então, para quem tem interesse em continuar os estudos depois da especialização, fazer um mestrado, fazer um doutorado ou até mesmo ingressar na área de pesquisa, eu recomendo essas duas obras. Então vamos falar um pouquinho sobre a importância da introdução. Pessoal, a introdução é o segundo contato do leitor com o estudo. O primeiro contato é o resumo e o segundo contato do leitor com o estudo de vocês é a introdução. A introdução, ela prepara o terreno para o estudo. Ela fornece, de forma panorâmica, algumas informações básicas para o leitor compreender o conteúdo da proposta do estudo. Qual que é o propósito da introdução, pessoal? O propósito da introdução é estabelecer uma moldura para a pesquisa, ou seja, mostrar como a sua pesquisa está estruturada. Como é que a sua pesquisa se relaciona com outras pesquisas, com quais autores a sua pesquisa dialoga, quais as características principais do fenômeno a ser investigado ou do fenômeno que está sendo investigado ou que foi investigado, qual que é a situação que conduz à necessidade do estudo, ou seja, qual que é o problema de pesquisa que requer um estudo, qual que é a dificuldade que se pretende resolver e investigar. Então, justamente por isso, pessoal, o autor precisa saber vender o seu peixe na introdução, não apenas na introdução, também no resumo. Então, ele precisa saber vender o peixe para que o leitor decida se vai continuar lendo ou não aquele material. E para isso, para que o autor venda o seu peixe e o leitor decida continuar lendo aquele trabalho, é fundamental que a introdução desperte o interesse no leitor pelo tema e pelo tópico do estudo. É fundamental que a introdução estabeleça, ou seja, comunique o problema que conduz ao estudo. É fundamental que a introdução situe o estudo dentro de um contexto mais amplo da literatura especializada. Além disso, que a introdução atinja um público específico, esse público pode ser pesquisadores, cientistas da área, pode ser gestores, a comunidade que está sendo investigada, que está sendo estudada, ou até mesmo formuladores de políticas públicas. E além disso, pessoal, é importante que a introdução seja atraente, enxuta e agradável de ler e que encoraje o leitor a continuar lendo esta introdução, percebendo ali a importância do estudo. Tudo isso, pessoal, em uma sessão concisa e de poucas páginas. É um desafio bastante grande, não é? Por isso que a introdução, ela é bem desafiadora, tanto de escrever quanto de entender. A boa notícia, pessoal, é que felizmente a gente não precisa reinventar a roda, porque existem algumas diretrizes para a gente redigir uma boa introdução. Então, é uma questão de planejamento, de treino e de seguir esse roteiro, ou seja, de seguir essas diretrizes. Vamos falar um pouquinho dele? O modelo de introdução é um esquema geral para se redigir uma boa introdução. Ele é bastante conhecido, é uma abordagem bastante popular e, se vocês perceberem, ele aparece inúmeras vezes repetido em diversas publicações, sobretudo nos estudos internacionais. Vou deixar para vocês, pessoal, lá no AVA, vou disponibilizar um modelinho de introdução de uma professora aqui da UFES, ele está em português. É o modelo de introdução de um projeto de pesquisa dessa professora, ela me autorizou a divulgar, a utilizar como material didático. E para mim é a melhor introdução que eu já li na minha vida, tá? Então vou deixar lá
Vou deixar com as minhas marcações, eu vou digitalizar e vou deixar com as minhas marcações mesmo, tá vendo? Tá? Para vocês terem noção de como é esse modelo de introdução do John Creswell. Bom, então esse modelo, ele é composto por 6 partes ou seções. Então a gente vai ter um parágrafo de abertura que serve para atrair a atenção do leitor, ou seja, para fisgar o leitor. Nós vamos ter uma outra seção que contextualiza a problemática a ser estudada, que fala um pouco do problema, situa o problema que vai ser investigado. Uma outra seção dedicada à revisão da literatura sobre aquele problema. Nós vamos ter também uma outra seção que vai identificar as deficiências da literatura especializada, ou seja, as lacunas que a literatura ainda não conseguiu resolver. E vamos ter também uma seção que vai relatar as contribuições do estudo que vai ser feito. Então, vai ter uma seção que vai relatar, vai mencionar as lacunas que a literatura especializada não resolveu e, em seguida, uma seção que vai apontar como é que o estudo que vai ser realizado vai preencher aquela lacuna que foi apontada. E, finalmente, uma seção que vai identificar o problema de pesquisa e o objetivo do estudo. Pessoal, se vocês escreverem pelo menos 1 ou 2 parágrafos para cada seção dessa, você já tem aí pelo menos 2 páginas de introdução. Não estou dizendo aqui, pessoal, que é obrigatório escrever 2 parágrafos para cada seção dessa. Não, o que eu estou querendo dizer e eu estou querendo fazer aqui é estimular vocês. Tá? Se pelo menos 1 ou 2 parágrafos for escrito para cada seção, você já tem uma introdução aí de 2 páginas. Claro que vocês vão poder, se quiserem, desenvolver um pouquinho mais cada seção. Mas, no mínimo, 2 parágrafos para cada seção, você já tem uma introdução aí de 2 páginas. É essa boa notícia que eu gostaria de dar para vocês. Vocês não estão mais soltos na pista sem saber como é que se escreve uma introdução. Vocês não estão mais sozinhos. Vocês têm um guia, têm um roteiro a ser seguido. E se vocês seguirem esse roteirinho, com certeza a introdução de vocês vai ser bastante elogiada e o leitor vai conseguir ter uma ideia geral do trabalho de vocês. Bom, então começando pelo gancho narrativo, pessoal, que é esse parágrafo de abertura, essa frase de efeito, esse parágrafo de efeito logo do início da introdução e que também necessita ser planejado. Daqui a pouco eu vou dar dicas para vocês de como escrever um bom gancho narrativo. O que vocês precisam fazer para treinar essa redação do gancho narrativo? O gancho narrativo, pessoal, nada mais é do que uma sentença, um parágrafo que serve para atrair a atenção do leitor e fisgar esse leitor. Despertar também o interesse do leitor para continuar lendo o estudo. Serve para comunicar um problema, ou seja, o problema que vai ser investigado e ainda motivar o leitor a continuar a sua leitura, a continuar a ler o seu projeto de pesquisa, ou o seu artigo, ou o seu TCC. Enfim, o gancho narrativo, pessoal, o papel dele é levar o leitor delicadamente ao tema. Como é que funciona esse levar o leitor delicadamente ao tema? É como se a gente fosse baixar o balde num poço. Ao invés de baixar o balde de uma forma truculenta, muito rápida, a gente vai descendo esse balde lentamente. Esse baixar o balde lentamente é o papel do gancho narrativo, é o que faz o gancho narrativo. Então, o gancho narrativo permite ao leitor ir se aclimatando lentamente à profundidade do estudo. Por quê? Porque o gancho narrativo, ele deve ter um grau de generalidade tal que o leitor consiga entender rapidamente e se relacionar com o tema de estudo. Eu não posso começar uma introdução, pessoal, de uma forma densa, pesada, carregada de termos técnicos, de jargões acadêmicos e já de cara emplacar uma citação de algum autor. Então é importante eu lentamente ir aclimatando o leitor à profundidade do meu estudo. E aí, pessoal, eu vou dar uma dica para a vida, certo? Que é uma dica até que é dada pelo John Creswell. Escrever bons ganchos narrativos, pessoal, é uma questão de treino e de estudo. Então, para aprender a escrever bons ganchos narrativos, é importante a gente estudar frases de abertura de artigos, de livros, de revistas, de jornais, de projetos, como eu estou fazendo aqui para vocês. Eu vou mostrar lá um projeto em que eu achei interessante a introdução. Observe como é que a autora introduziu o seu estudo. Como é que foi esse parágrafo de abertura que ela redigiu para levar o leitor delicadamente ao tema? Então, fiquem atentos a partir de agora a frases de abertura de jornais, artigos, revistas, etc. Uma dica que eu dou para vocês, e que é a dica que o John Creswell nos dá, a qualquer oportunidade que vocês tiverem, por exemplo, estou numa sala de espera
aguardando ser chamado pelo dentista ou pelo médico. Tem um monte de revistas lá disponíveis. Se eu for pegar alguma para ler, começa a pegar as revistas e a prestar atenção em como é que os jornalistas introduzem a matéria, tá? Então é importante a gente ganhar esse repertório. E os jornalistas são ótimos para fazer isso, são ótimos em ganchos narrativos. Outra coisa que os jornalistas são muito bons é em fazer perguntas. Então também é uma dica, quando vocês tiverem que pensar no problema de pesquisa de vocês, comecem a prestar atenção nas entrevistas, nos documentários, como é que os jornalistas introduzem as suas perguntas para os seus entrevistados. Eles são bem diretos, são claros, fazem a pergunta sem ambiguidade. Tá? Então, aí um dever de casa para vocês, prestar atenção em como é que os jornalistas elaboram ganchos narrativos, ou seja, parágrafos de abertura das matérias, e como é que os jornalistas fazem perguntas para os seus entrevistados. Então, aí também vão outras dicas sobre essa primeira sessão da introdução, sobre o gancho narrativo. Então, ao planejar esta sessão, você deve escrever uma frase de abertura que estimule o interesse do leitor. Escrever uma frase de abertura que comunique uma questão com a qual o público possa se identificar rapidamente. Outra dica, pessoal, evitar utilizar citações logo na sentença inicial. Vamos deixar o texto clean. Não estou dizendo, pessoal, que não é para fazer citações no trabalho acadêmico nem na introdução. Na verdade, aqui eu estou falando do primeiro parágrafo, do gancho narrativo. Evitem fazer citações de autores logo no primeiro parágrafo. É claro que vocês vão poder utilizar citações indiretas ao longo da introdução, até porque nós vamos ter uma sessão na introdução que é dedicada à revisão da literatura. Vocês vão ter que mencionar a consulta que vocês fizeram ao estoque do conhecimento já produzido por outros autores, pela literatura especializada. Mas no gancho narrativo, evitem utilizar citações. E, finalmente, uma última dica aqui para a sessão do gancho narrativo é evitar expressões idiomáticas ou gírias. Então, por exemplo, desde tempos imemoriais, o método expositivo é a vaca sagrada da docência do ensino superior. Tá? Então, evitem gírias e expressões idiomáticas. Ou, por exemplo, a avaliação por pares é a bala de prata da publicação científica. Até porque, pessoal, se a gente for utilizar gírias ou expressões idiomáticas, a gente vai restringir o entendimento do nosso público. E também, quando vocês forem traduzir para uma outra língua, o trabalho de vocês, para ser publicado internacionalmente, vai ficar um pouquinho difícil para os tradutores. Então, vamos deixar o texto clean, simples, claro e objetivo. Então, falei do gancho narrativo, vamos para a segunda sessão. A segunda sessão refere-se à contextualização da problemática a ser estudada. Então, a ideia aqui é identificar claramente a questão ou o problema de pesquisa que conduziu à necessidade do estudo. Então, qual é a necessidade do estudo? Que problema influenciou a necessidade de realizar esse estudo? Isso precisa estar identificado de forma clara, pessoal, porque quando o problema não está claro, é difícil entender a importância da pesquisa. Quais são as dicas, então, para a gente contextualizar o problema a ser estudado? Quais são as dicas que o Creso dá? Primeiro, considerar dados numéricos para causar impacto. Não esquecer de mencionar a fonte. Então, por exemplo, se eu for tratar sobre a evasão escolar no Brasil, eu preciso utilizar alguns dados, por exemplo, do INEP, de bases estatísticas, para falar como é que a evasão escolar, qual que é a dinâmica da evasão escolar no Brasil, quais são os principais números. Isso ajuda a contextualizar a problemática e a ressaltar a importância do estudo. Então, a primeira dica aqui, considerar dados numéricos para causar impacto e não esquecer de mencionar a fonte. Outra dica, identificar o problema que conduzirá ao estudo. Indicar por que que esse problema é importante de ser estudado. E ainda citar referências que justifiquem a necessidade de estudar o problema. Então, depois que eu fiz um parágrafo de abertura para fisgar o leitor, para atrair a atenção do leitor, depois que eu contextualizei a problemática, é o momento de introduzir os estudos que abordam o problema. É o momento de justificar sua importância, revendo os estudos que examinaram a questão. É o momento de rever a literatura. A ideia aqui, pessoal, é fazer apenas uma breve revisão da literatura, rever os estudos que examinaram a questão. Não é necessário, na introdução, examinar a literatura exaustivamente. A ideia aqui é apenas dar uma pincelada, fazer uma pincelada. Até porque vocês vão ter uma sessão dentro do projeto de pesquisa, que vai chamada referencial teórico, que vai detalhar os estudos que vocês examinaram para construir o projeto de pesquisa, para
pensar no problema, no objetivo, na justificativa, etc. A ideia é justificar a importância do estudo e, além disso, criar distinções entre estudos anteriores e o estudo que vocês vão propor. Ou seja, contextualizar o seu estudo dentro de um contexto de estudos relacionados. Enfim, colocar o problema de pesquisa dentro de uma moldura teórica e documentar cientificamente esse problema de pesquisa. Então, quais são as dicas aqui, pessoal? Primeiro, dá preferência a estudos recentes dos últimos 10 anos, mostrando como é que o debate, como é que o conhecimento nessa área avançou nos últimos anos, isso é importante. Mas também vocês podem mesclar, vocês podem utilizar também a literatura clássica para evidenciar os fundamentos conceituais do estudo de vocês, a base epistemológica, a base de conhecimento, a lente teórica. Tá? Então, citar estudos mais antigos, apenas se eles forem clássicos ou valiosos em função de terem sido citados, amplamente citados por outros autores. Então, vocês podem fazer uma mescla aqui, utilizar tanto os estudos recentes quanto os estudos clássicos também. O ideal é isso, é fazer essa integração. Então, pessoal, depois que eu fiz um gancho narrativo, fisguei o leitor, depois que eu contextualizei a problemática e depois que eu revi o estado da arte, da literatura, agora eu vou começar a apontar as deficiências dessa literatura. As deficiências encontradas na literatura normalmente são mencionadas pelos autores em seus trabalhos. Elas podem ser encontradas nas conclusões. Então, lá na conclusão, no capítulo conclusivo, nós temos, na última parte da conclusão, os autores relatando as limitações da sua pesquisa e, além disso, dando sugestões, em cima dessas limitações, sugestões para pesquisas futuras. Essas ideias podem, por exemplo, inspirar vocês a construir o problema de pesquisa. Então, vale a pena. Quais são as dicas, então, aqui para essa parte? Citar lacunas da literatura especializada para tornar o caso de vocês, o tópico de estudo, ainda mais forte. Identificar as deficiências de outros estudos. Essas deficiências, pessoal, podem ser, por exemplo, tratamentos estatísticos que ainda não foram feitos. Então, se eu tenho um determinado tópico de pesquisa que já foi tratado por ferramentas tais como ANOVA, correlação de Pearson, por exemplo, e ninguém nunca fez um estudo sobre regressão linear, é uma oportunidade, é uma brecha que a literatura deixou, é uma lacuna, uma deficiência, e é uma oportunidade também, caso eu queira utilizar essa ferramenta estatística para dar um novo tratamento àquele tópico de estudo. Pode ser, por exemplo, amostras, variáveis negligenciadas, grupos não estudados. Então, por exemplo, se eu tenho um tema de pesquisa que é sobre aprendizagem, que já foi amplamente debatido, estudado em crianças, em adolescentes, indígenas, afro-americanos, mas ninguém nunca estudou idoso, eu posso utilizar essa brecha, essa lacuna da literatura para desenvolver o meu tema de pesquisa. Então, vocês podem identificar aí deficiências de outros estudos tais como essas. E aí, não basta apenas apontar as lacunas da literatura. É importante colocar algo no lugar, certo? Então, é importante também, nessa sessão que vai discutir as deficiências da literatura, discutir como é que o seu estudo vai sanar essas deficiências ou esta deficiência. Enfim, mostrar uma contribuição singular que o seu estudo vai somar ao estoque do conhecimento, vai somar ao debate e à literatura especializada. Aí vão algumas dicas, então, para vocês chamarem a atenção para tais deficiências. Como é que eu faço isso no texto? Tá? Quais são os macetes para fazer isso? Você pode utilizar, por exemplo, algumas expressões para comunicar essas lacunas. Vocês até vão ver isso nessa introdução aqui que eu vou deixar lá no AVA para vocês. Tá? A introdução do projeto da professora Tereza Carneiro. Então, por exemplo, quais são essas expressões que eu posso utilizar? O que permanece a ser explorado? Poucos estudos têm se concentrado na variável tal. Apesar de todos esses esforços de buscar compreender esse fenômeno, as pesquisas não têm tido sucesso em apontar uma solução para o problema tal. Ou ainda, as pesquisas consideram equivocadamente o conceito assim, assim, assado. Ainda há muito que se investigar sobre tal tópico. Então, são expressões que vocês podem utilizar para marcar essa lacuna que a literatura deixou e ressaltando aí a contribuição de vocês, certo? Em seguida, é importante ressaltar a contribuição. Então, pessoal, resumindo, depois que eu fiz um gancho narrativo, chamei a atenção do leitor, depois que eu contextualizei a problemática, chamei a atenção do leitor para a importância do estudo, depois que eu fiz uma breve revisão da literatura na introdução, revi o estado da arte, até onde a literatura já avançou, até onde o debate já avançou,
Depois que eu também identifiquei as lacunas, ou seja, onde o debate não avançou, é importante agora ressaltar a contribuição do estudo. Então, a finalidade dessa sessão, que se chama Importância do Estudo, é apontar justificativas claras sobre a importância da sua pesquisa. Por quê? Porque diferentes grupos podem se beneficiar do uso da leitura do seu estudo. Então, é importante comunicar e apontar para o leitor, de forma didática, de forma clara, a importância do estudo para diferentes públicos. Quanto mais públicos puderem ser mencionados, pessoal, maior é a importância do estudo e mais ele será visto pelos leitores como tendo uma aplicação ampla. Então, ao planejar esta sessão, você pode incluir pelo menos uma razão pela qual o estudo acrescenta à literatura especializada, ou seja, que o público está sendo focado nos cientistas, nos pesquisadores. Uma outra razão sobre como o estudo ajuda a melhorar a prática organizacional, a vida da comunidade que está sendo pesquisada. E uma terceira razão pela qual o seu estudo contribui, ou seja, como é que o seu estudo vai ajudar a melhorar a formulação de políticas públicas. Por fim, pessoal, boas introduções de trabalhos acadêmicos terminam com a pergunta de pesquisa e o objetivo de pesquisa, o objetivo geral da pesquisa, que a gente chama também de declaração de objetivo. Vocês vão ver na aula de problema e na aula de objetivo que tanto o problema quanto a declaração de objetivo, ou seja, quanto o objetivo geral, eles possuem a mesma redação. Só que a pergunta de pesquisa, como o próprio nome diz, é colocada em forma de pergunta, em forma interrogativa, e a declaração do objetivo em forma de ação investigativa. Ou seja, é uma ação de pesquisa da parte do investigador, da parte do pesquisador, para resolver aquele problema de pesquisa. E além disso, essa ação investigativa, ela precisa ser formulada com o verbo no infinitivo, porque o verbo indica ação. Isso vai estar detalhado um pouquinho mais na aula de objetivos. Resumindo, pessoal, o roteiro de introdução é composto, então, por 6 partes ou sessões. Nós vamos ter aqui um gancho narrativo, um parágrafo de abertura que serve para atrair a atenção do leitor. Nós vamos ter uma segunda sessão dedicada à contextualização da problemática, ressaltando a importância desse estudo. Nós vamos ter um terceiro item ou uma terceira sessão dedicada à revisão da literatura. Essa terceira sessão ela vai abordar os estudos que têm estudado aquele problema. Nós vamos ter uma quarta sessão dedicada às deficiências nos estudos e como é que o seu estudo vai remediar essas lacunas, que a literatura especializada ainda não fechou. Nós vamos ter uma quinta sessão dedicada à contribuição do estudo para determinados públicos e, por fim, nós vamos encerrar com a declaração de objetivo, com o problema e com a declaração de objetivo. Então, pessoal, pelo menos 2 parágrafos para cada sessão dessa, vocês já vão ter uma introdução de 2 páginas. Bom, pessoal, por hoje é isso. Eu espero que vocês tenham aproveitado para conhecer um pouquinho mais sobre o planejamento, sobre a composição e a redação de uma boa introdução para um projeto de pesquisa. O áudio MP3 e os slides que complementam e detalham um pouquinho mais a essa aula de hoje já estão disponíveis no AVA. Agradeço mais uma vez pela atenção de vocês e nos vemos na próxima videoaula. Tchau!